crashing into me. Novamente com tudo que eu desenho naquele quadro ali atrás, aparece aqui no Minecraft com tema de Pokémon, tá bom? Então se vocês gostam de vídeo assim, deixa muito like, se inscreve, ativa o sininho, que isso é muito importante. E vou pro vídeo porque hoje eu tô inspirado pra desenhar Pokémon. Flex, meu amigo! Oi! Tudo bom com você, filho? Foi? Tudo bom? Tudo bom? Não quero falar com você, você me gritou. Eu não te gritei, é que agora aqui no canal eu chamo meus amigos assim agora, né? Tipo, no início do vídeo sempre tem que dar um gritinho assim. Oi! Ficou. Ai, entendi. Oi, Johnny! Exato, exato, meu filho, exato. Mas, Felix, seguinte, meu filho. Hoje estamos aqui pra desenhar Pokémon, tá bom? Pega o seu negocinho aí, porque você também vai desenhar. Uma vez vai ser eu, uma vez vai ser você. Porque os Pokémons que a gente conseguir, né, no desenho, a gente vai fazer uma batalha depois, tá bom? Lembrando, pra não ficar um vídeo tão longo, a gente não vai conseguir 6, a gente vai conseguir apenas 4 Pokémons, fechou? Fechou, então já entendi já entendi. Vamos lá então, Fenex. Eu vou começar aqui fazendo o meu desenho e você vai ter que ir adivinhando, fechou? O meu Pokémon, ele é um Pokémon do tipo, como é que eu posso explicar pra você? Ele é do tipo, ele é lendário. Mas ele é do ele tipo... Ele é lendário? Psíquico. Você tá desenhando o Mewtwo? Não sei. Não. Ai, que droga. Será? Ai, eu odeio você, velho. Ô, na moral, eu odeio todo mundo. É porque se vai falar lendário em modo psíquico, a galera descobre que é o Mewtwo, velho. Que ódio, velho. Acho que é o único que é psíquico, que é lendário, não é? Eu acho que é, filho. Não sei não, não sei dizer não. Mano, mas eu tô tentando eu fazer... Ver a beleza. Eu tô tentando fazer ele aqui de um jeito que não fique tão ruim, entendeu? Então aqui a gente faz aqui as perninhas dele aqui, assim... Né, como se tivesse dobrada pra cá, pra cima. Só quem entende da arte vai entender isso aqui, galera. Nossa, ninguém vai entender isso aqui, porque isso aqui não é da arte não, meu Deus do céu. Pera. Credo. Eu vou fazer o Mewtwo, gente. Mas esse aqui ficou muito feio, entendeu? Vou refazer o Mewtwo aqui. Fedex, me perdoe a demora, mas aqui, meu filho, ó. Vou fazer aqui a barriguinha dele, né, que a barriguinha dele é assim. Cadê as perninhas? Peraí, meu filho, peraí. Aí tem as perninhas que é branca, né? As perninhas do Mewtwo. Isso. Aí faz aqui as perninhas. Eu não vou fazer a perninha dele tão detalhada, não, né? Aí aqui pra trás eu vou puxar esse roxo um pouco mais pra cima pra parecer que é um rabo, né? E o rabo dele é roxo? É, né? Roxo o rabo do Mewtwo, né? Isso, é roxo. Tá, então aqui o rabo do Mewtwo, né? Meu Deus do céu, que rabo feio, velho. Aí parece que aqui o roxo sobe mais, né? Aqui, ó, o roxo sobe mais. E o roxo não tá igual o que tá ali embaixo. Aí, agora tá. E o branco vem tomando a forma do Mewtwo aqui, assim. A cabeça dele tem alguma coisa de branco também? Ah, a cabeça dele é branca, né, Johnny? É branco também? Beleza. Sim, sim. Tá, aí... O olho dele é roxinho. Tá, aí eu pego aqui... Meu Deus do céu, eu tô perdido agora. Aqui, aí aqui, aí vem pra cá, desce. Mano, meu Deus do céu, esse Mewtwo tá muito feio, Fenex. Não me julgue se ele tiver mais feio que o normal, entendeu? Aí ele tem meio um bico assim, né? E aqui a cabeça dele assim. Nossa, parece um dinossauro, Fenex. Fenex. Cadê? Finaliza. Ai, eu ganhei! Que peixe, isso aqui parece um Frieza! Parece Vai falar que não tá parecido. Não, não parece. Ai, hoje eu não tô inspirado não, gente. Tá horrível isso aqui, meu Deus do céu. Vai, Fenex, sua vez, meu filho, vai. Desenho seu... Tocar a musiquinha. Segue o Johnny no kawaii. Aí, vou desenhar. Meu amigo, meu Pokémon, que eu posso explicar. Ele é lendário. Tá, lendário. Me dê o tipo dele. Ele é tipo fogo. O Groudon?
Não é o Groudon. Tipo fogo? Moltres. Também não é o Moltres. Tipo fogo lendário. Entei. Não é o Entei, mano, mas chegou perto. Tipo fogo lendário. Ele é tipo fogo. Me dê mais especificações. Não sou tão bom em Pokémon assim, não. Mais uma especificação? É. Deixa eu pensar aqui. Vai, menino. Tem três dele. São três. São três dele? Não, pera. Calma. Não. Ele é voador também. Ah, é o Thundurus, né? Não. É o outro lá que é desses três que você tá falando? Que tem o de raio, o de fogo e o de coisa? É desses? Ai, calma aí que eu fiz tudo errado aqui, o Johnny. Eu desenhei o bicho, a bicho tá todo torto. Mas é isso. Mas que você tá chegando perto. É disso que eu falei? É dos três Thundurus lá? Esqueci o nome dele. Não é ele. Que ódio. Tem três formas dele? Não é três formas assim, como eu posso explicar. Ah. Mas ele voa. Ele voa tipo fogo. Tem três formas. É o Moltres, né? Não. Não é o Moltres. O Moltres é o de fogo das aves lendárias. Mas só tem o Moltres que voa, que é lendário? Não, mas eu esqueci. Vai, Fenex, vai, pode falar, eu desisto, eu não consigo mais. É o Ho-Oh. O Ho-Oh! Nossa, que ódio, mano. Que ódio, Ho-Oh, eu esqueci. Galera, é o seguinte, talvez. Enquanto o Fenex tá terminando ali o Ho-Oh dele, quero pedir pra vocês me seguirem aí no Kawaii, primeiro comentário fixado, tá bom, gente? Então vai lá e segue o Jojo, que isso é muito importante, tá bom? E aí, Fenex, como é que tá seu desenho, filho, tá bom? Tá uma coisa linda aqui, Johnny. Calma aí. E agora eu vou fazer aqui o olhinho dele. E... aí, vou... Pis, tá vai, pronto. Vai. Menino, isso aí não é um Ho-Ho, não. É o Ho-Ho, sim. Menino, isso não é um Ho-Ho. Cadê a sua... Olha aqui, ó. Ho-Ho, ó. Igualzinho. Cadê a cauda dele? A cristazinha dele? Foto não, espaço. É Ho-Ho. Isso, aperte aí, viu? Vai. É o Ho-Oh. Vamos lá pro meu. Tá. O meu, ele é lendário. Oh, não me diga. Deixa eu ver. É o Rayquaza. Não. Ele é tipo voador também. É tipo voador ou é dragão? Não sei. Mas ele tem asa e ele voa. Isso que importa. É o Latios? Não é. O Latios não tem. Tem asa, tem? É, ele parece um avião, o Latios. Não tem asa, né? Ele é dragão e voa. Eu não sei se ele é dragão, porque, meu Deus do céu, se eu tiver errado, a galera vai me matar, Fenex. Espera aí. Fala mais dele. Ele é tipo Dark. Dragão voa Dark. Eu ia falar que era o... Como é o nome dele? O Giratina, mas Giratina é fantasma. É fantasma, espera aí. Caramba, não lembro, não sei. Ah, agora você não sabe, né? Velho, estou em vantagem nessa aqui, meu filho. Calma. Voador. Não sei se ele é voador. Dragão e voa. Não sei se ele é voador. Eu vou deixar claro aqui. Ele é dragão, eu acho. É o Zekrom. Ele parece um dragão. É o Zekrom. Não. Ai, que ódio! Ele é vermelho e tem um detalhe preto. Vermelho. Acho que eu sei qual que é. Sei qual é. É o Ivelton, é ele, não é? Mesmo. Aê! Ah, mano, ficou muito feio esse Ivelton. Olha lá, ó. Nossa, ficou muito feio. Que pet é isso? É o Ivelton. Funcionou, isso que importa. Não parece o Ivelton. Ah, ele é preto. Ah, não, ele tem a parte de cima preta, mas ele é vermelho também. Ah, ele tem um chifre. Johnny. Ah. Isso não parece. Meu, seu Ho-Ho, você não tem como jogar o meu Ivelton. Pare. Pare, olha lá, ó, meu, tá bonitinho aqui, ó, bonitinho, voadinho. É, meu também, foda, licença. Vai, Fenex, vamos finalizar, coloca lá o seu Pokémon e aí a gente faz mais um pra cada um ter três, entendeu? Aí a gente faz uma batalha. Entendi. Vai, o Fenex vai desenhar aqui, então. Assim que ele acabar, ele vai me passar as especificações e aí eu volto o vídeo com vocês, galera, vai. Tá, gente, o Fenex já terminou dele, Fenex, vai, passa as informações pra mim, fi, passa as informações pra mim. Meu querido, ele é lendário. Tá, tá, o que mais? E ele voa. Ele Lugia. Voa também.
Não é o Lugia. Moltres, Zapdos, é... Deixa eu ver o que mais. Não é o Moltres nem o Zapdos. Tem outro, não tem? Moltres, Zapdos e qual é o outro que eu esqueci agora? Mano, eu esqueci, velho. Assim, eu falei que ele voa, mas o tipo dele não é voador. Ah, ele voa, mas não é, entendeu? Voador. Mas ele mais pode voar, isso. Mais especificações. Então, ele... Ele já lutou contra o Kyogre e o Groudon. Mano, é o... Eu Rayquaza! Eu não falo o tipo dele, que se eu falasse, acerta. Rayquaza, não é? Acertou! Isso não é o Rayquaza, não, meu filho! Isso é uma cobrinha! Sabe que isso parece aquele Pokémon do tipo... É... Tipo planta que o Ash encontrou lá no segundo episódio de Pokémon, ele lá, quando ele tá indo na jornada. Isso aqui não é um Rayquaza. Olha aqui, meu Rayquaza, lindo. Ah, eu fiquei tipo, é um Lugia, não é? Aí depois eu, não, é o Rayquaza, lembrei depois. Tá, vou pro meu... Esse é o seu segundo, Fenex? Vou pro meu último. Isso, aí esse depois é meu segundo. Você, ó, eu vou pro meu último aqui e você pode escolher o seu último Pokémon em aleatório, fechou? Tá, eu vou então pegar vou aqui agora, deixa eu pensar. Tá, ela é do tipo fada, Fenex. Do tipo fada, Tipo fada, lendário. É lendário? Lendário. Mítico. Lendário? Lendário. Tipo... Lendário. Gente, lendário tipo fada... Magerna, não é a Magerna? Não. Gente, tipo fada... Meloeta! Não, também. Mano, não sei. Calma. É tipo, ele mais o que, esse Pokémon? Ele é tipo fada só. Tipo fada. Só isso? Ah, tipo fada, só isso. É tipo fada e lendário. Uhum. Ai, eu não... Cresselia. Não. Ah, Johnny, ferrou, não sei. É... Ele é considerado um deus. Arceus. Arceus? Não. Ah, mas o Arceus também pode ser tipo fada, né? Então... Tem outro tipo fada, menino. Quadrúpede. Tem! Ai, não lembro! Eu sei qual que é, mas eu não lembro o nome! É... Calma, é o Xerneas. É, o ele mesmo, aí, ó. Ai, acertei! Xerneas. Mas ficou bem feio, meu irmão. Que pet é isso? O bueco que funcionou. Isso que importa, meu filho. Isso que importa. Ó, se liga. Já se liga no meu Chernão aqui. Que velho é isso? Para que tá igual sim, mano. Olha lá, um rabinho pequenininho. Tá vendo? Aí o tá o bom, eu vou ignorar. Bom, vamos, Fenex. Ó, pega um Pokémon aí pra você. Temos três. Vamos fazer uma batalha aqui só pra finalizar esse vídeo, né? Porque vamos. Eu gosto de fazer batalha de Pokémon, galera. Vamos embora. Deixa eu ver. Ai, meu Torchic não pode. Calma. Vem deleta aqui, ele, deleta aqui. Ele. Aí, pronto, pronto. Vai. Tá pronto? Tô pronto. Vai, vamos lá. Ai, meu Deus. Nossa, meu Mewtwo não tem ataque muito bom, hein? Fala pra você. Nem o meu Ho-Oh. Nossa, esse aqui funcionou. Ó, filho da... Como ousa fazer isso com o meu... o meu Mewtwo poderosíssimo? Vou usar esse ataque aqui. Toma. Confusion. Toma. Acertei. Droga, confusion. Ai, acerta. Vai. Psyche, toma aí na cara, ó. Toma. Ai, que ódio. Toma Psyche na cara. Vai lá. Ai, meu Kyogre. Deus. Bate nele, Ancient Power. Usei um poder que regenera minha vida aqui. Que isso? Tem recover? Não, é Life Dew, fi. Psyche na cara, ó. Toma. Toma. Esse ataque aqui de água. Toma, Psyche na... Meu Deus! Regenera a vida. Oh, você não regenera... Morreu. Não! Mas não é o suficiente. Vai, Xerneas. Esse seu Xerneas tá diferente? Ele muda, né? Final de batalha. Estou um ataque tipo Dark, você não sei se vai funcionar. Funcionou. Ai! Toma! Ai, filho da mãe, velho. Tipo água, ai. Tipo água. Nossa, ele. Ai, esse bim. Vai, esse bim. Não! Não! Ele não matou! Não deu dano! Ataque primeiro! Vai, ataca primeiro, Xerneas! Vai, Xerneas! Esse ataque aqui não! Não matou! Ai, filho da mãe! E voltou! Poderoso. Agora eu perdi. Full play. Nossa, esse agora, ataque é bom. Agora não tem o que fazer. Toma. Toma um ataque tipo Dark aí na cara. Toma.
Vai lá, Rayquaza! Meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Ah, meu Rayquaza não tem ataque. É sério? Ele não tem ataque. A Slash. Vai. Nossa, meu ataque não deu dano em você. Dark Pulse. Eu não tenho ataque tipo dragão. Não! Toma o Dark Pulse na cara aí, ó. Ai, machucou. Deu dano, deu dano. Vai, Rayquaza. Voa. Dark Pulse na cara aí, ó. Toma. Pulso Dark. Ai! Venex, não faça isso! Ai, não tenho mais ataque. Ferrou. Matei. Ai! Ai, amigo. Não! Quê? Você tá dormindo. Por que eu tô dormindo? Não sei. E por que minha vida regenerou? Não sei, mas isso é vantagem pra mim. Muito bom, muito bom. Mano, que ataque que eu usei, véi? Eu só usei o Dark Pulse. Ah, eu vou morrer. Vou usar esse aqui, outro aqui, ó. Eu vou usar esse aqui. Não! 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 Faz atenção! Dark Pulse, Dark Pulse, Dark Pulse. Ai! Vai! Aê! Ganhei! Já toma, Felix. Já toma, segura e velto. Segura, segura, meu irmão. Mas é o seguinte, esse vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que você tenha gostado. Se gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscreve, ativa o sininho, que isso é muito importante. E é isso, tá bom? Um beijão, um abração e falouzão. Tchau!